His name was Geralt of Rivia. He was a witcher, a professional monster slayer. An unusual contract to lift the curse that held a monarch's daughter. It was enough to spend the night with the princess, dusk till dawn. If only she were not a deadly beast, a Striga. The traitor responsible for the curse became the bait.
Though gravely wounded, the Witcher lifted the curse and gained fame. The world changed with the coming of the Great War, the time of the sword and axe, the time of disdain. Geralt of Rivia disappeared, all but forgotten. But that's another story. Fala pessoal, aqui é o Mizo mais uma vez com vocês no canal Mizo Games e cara, finalmente nós vamos começar aqui a série completíssima do The Witcher, desde o primeiro aqui até o terceiro. A gente vai desmembrar esse jogo fenomenal, a gente vai jogar passo a passo tudo, cara. Muitos motivos me levaram a jogar, né, a querer trazer pro canal essa gameplay aqui. Uma delas é que o canal acabou sendo focado agora hoje em dia só em Gwent, e eu queria me aproximar um pouco mais do lore, da história, né, dos personagens que as cartas apresentam pra gente. Outra coisa também, eu queria realmente conhecer a fundo esse universo, porque eu conheço ele superficialmente demais. Eu comecei a ler os livros agora, já estou completamente apaixonado. Eu queria conhecer mais então a parte do jogo também. Então a gente vai começar a fazer esse gameplay aqui, cara. Vamos fazer junto esse gameplay. Ele vai ser um gameplay super longo, então eu não sei como que vocês preferem que seja feito isso, editado, cortado, ou se vocês querem ver 100%. Eu tô seriamente pensando em jogar 100%. Eu sei que vai ter parte chata, que a gente vai estar andando, só batendo papo e conversando, só andando a cavalo, sem estar acontecendo muita coisa, mas é uma coisa que eu queria fazer, colocar full, esse jogo full aqui, cara, old school total aqui, jogar um walkthrough aqui, um let's play completaço, cara, a gente vê tudo que eu for fazer no jogo, a gente gravar. Vamos ver como vai ficar, né? Outro motivo que eu queria gravar esse jogo também é porque eu quero pegar todas as cenas de CG, eu quero gravar elas, né, gravar, deixar tudo registrado no meu computador para que eu consiga fazer uma série de lore das cartas de Gwent. E conforme eu for fazendo essa série, também consiga ficar de uma forma legal aqui para vocês, com imagens do jogo, explicando aquele personagem, alternando, né, as imagens que você viu esse personagem no jogo, e também cruzando informações com as histórias dos livros que eu tô lendo. É uma série que vai demorar um pouco para começar, mas é uma série que eu acho que vai ficar muito legal depois, quando ficar bem editadinha e bem informativa, né? Eu acho que para um futuro um pouco distante vai ficar alguma coisa bem legal de produzir e muito legal de assistir, mesmo para quem já conhece, já é fã, relembrar dos personagens, para quem já manja muito, igual tem muitos inscritos aqui no canal que manja demais do lore, mas vai ser algo bacana de rever e de presenciar os momentos que esses personagens viveram, né? Uma outra coisa que eu queria falar também antes de começar é que vocês estão vendo aqui, o jogo tá em inglês. Eu sei que tem uma versão dele que a galera roda em português, mas não é oficial, eu não consigo mudar a linguagem aqui, né? Como vocês podem ver, não tem português aqui. E eu não gosto de ficar usando coisas que não fazem parte do sistema, eu não gosto de instalar. Eu uso tudo que dá original, cara. Na verdade, eu uso tudo original, não uso nada que seja pirata ou que seja coisas que são feitas por cima. No Gwent mesmo, que vocês veem aqui no canal, eu não uso nem o Gwent Tracker, cara. Então, isso daqui vai ficar em inglês mesmo. Eu espero que vocês consigam acompanhar da mesma forma. Mas enfim, o objetivo principal é a diversão. E o outro objetivo principal, tão principal quanto, é conseguir gravar as cenas que eu falei pra vocês de lore. A ideia também de gravar a cena de lore é que não fique essa minha cara que vocês estão vendo aqui no canto. Então eu já deixei meio preparado pra quando acontecer alguma coisa que eu acho legal, alguma cena com algum personagem, né, uma CG, a gente consiga simplesmente sumir e quando precisar, daí a gente já volta, que eu já deixei tudo configuradinho pra acontecer dessa forma, né, cara? Então acho que é isso, vamos começar aqui. Vamos dar um new game e vamos nessa aventura que vai ser longa, cara. Eu espero que a maioria de vocês continuem acompanhando aqui comigo. Eu sei que vai ser bem longo. Bom, aqui a gente tem aventuras, né, que são, acho que baseado em alguns contos, né, pelo que eu entendi. Mas a gente vai colocar na história aqui principal mesmo. Como eu não sou nenhum expert, eu não vou no hard. Eu vou
No médio, no easy, não, né, cara? No easy, jogo nenhum. Tudo bem que ele fala aqui, né, cara? Que o cara não quer. É bem pra iniciante mesmo. Vamos aqui no intermediário. Não tão B10 assim, né, cara? Fiz aqui, mouse, preferred featuring. Tá, a gente pode controlar com o mouse. Recomendado para gamers casuais, uau. E a gente pode usar também o keyboard e o mouse. Esse daqui é o mais legal, né, cara? Keyboard e mouse. Vamos nessa. Olha já que imagem fenomenal aí, cara. The Northern Kingdoms nursed their wounds for 5 years after the Great War. Plague and famine raged, the death toll unknown. A few surviving elven and dwarven units sought refuge amidst forests, where they prepared for a final, desperate fight. Abominable beasts ruled backwoods, highways, and former battlefields alike. In cities and villages, folk were left wondering, what had happened to the Witchers? The Blue Mountains in the north of Kedwin. The year 1270. 5 years after the Great War. Everything's all right. I've no idea where you've been. The important thing is you're alive and among friends. Though you look like you just left your grave. I remember nothing. We'll speak soon enough. We're nearing Kaer Morhen. Leo, get Triss. Your time nears its end, witches. Enjoy things while you can. You missed the parry. I keep repeating this. Pirouette always followed by a back cross parry. Always. Barely 2 days have passed since they found you. I owe my recovery to you. Thank you, Triss. Remember anything?
Not much. Look below. I know the moves. Pirouette, parry, cut. I can't explain it, but I feel a bond when we speak. I know you are important. Geralt, we... slowly at Kaer Morhen. Ha! It worked! Not bad. Take a rest. What do you think, Geralt? Is he ready for the path? Wait for the rest. He's alone. The professor promised 50 orins for every freak we kill. He's mine! Vesemir, we got company. I'm shutting the gate. Geralt, grab a sword off the training forms. É, agora é onde a gente começa, né, cara? O bacana é que, apesar do jogo ser um pouco antigo, os gráficos dessa Enhanced Edition estão melhor do que eu tava imaginando, pra ser sincero, cara. Move the cursor over this world, tá. A gente vai equipar ela com o left click. Ok. Vai ter que defender isso aqui, aqui a visão. Tá, beleza. Tá bem a sensibilidade tá bem alta do mouse, cara. Tá, a gente ataca com o left click também, com a esquerda. Friendly é verde, ou seja, os nossos amigos são verdes e os nossos inimigos são os vermelhos, né? Bem basicão. Já peguei uma espada aqui? Já. Parece que eu tô só andando. Ah, se você coloca de lado, ele não anda tão bem assim. Ok. Dei um parry ali sem querer, cara. Agora entendi porque algumas pessoas falam um pouco da jogabilidade desse jogo. Nossa, é bem esquisitinho de controlar, cara. Opa! Nossa, que zona, cara. Tá, isso aqui é a parte de olhar sobre os ombros, o modo, né, de visão de olhar sobre os ombros. A gente anda com o WASD normal. Tá, a gente, é toda coisa que a gente já tinha visto, né? Ah, tá. Se a gente apertar o SHIFT, dá um unlock no cursor. A gente pode apertar F1 e F2 para mudar de câmeras. Opa! Olha só, tem o isométrico. Não. Olha só, o isométrico não, cara. Parece que eu tô jogando um MOBA. Olha isso. Não. Vamos pro outro mesmo. Fine. Anyone know who the intruders are? Ordinary bandits would never attack Kaer Morhen. That we know, Marigold. You could try some of your famous magic. In due time, Lambert. Enough. We need to check the other possible passages to the upper courtyard. Tá, eu quase que esqueci de tirar minha câmera aqui pra eu gravar o bagulho. Tá, então tem esse modo e o modo que a gente já tinha visto aqui. Alright. Deixa eu ver. Não, assim eu não quero. Será que são só dois modos? Ah tá, esse é o outro que a gente tava. Esse aqui é melhor. Apesar de tudo, esse aqui é melhor, eu acho. Será que tem como a gente dar uma testada?
Era o shift mesmo? Ah tá, o shift era pra agilizar o cursor, né? É, ele fica livre aqui, ó, se eu aperto o shift, tá? A gente pode clicar em coisas assim. Beleza. Bom, o que a gente tinha que fazer mesmo? Uhou, vamos lá, cara. A galera toda aqui, né, cara? O Lambert, o Leo, a Tris. O Gerard Quadradão. Gerard Quadradão aqui. O Vesemir que tá meio fraco. Tá meio magrão, hein, Vesemir? Mais jovem, mas tá magrão, né? Opa! One mean beast. Savola. I know him. A mage as ambitious as he is insane. They're coming up here. Get ready. There's more! They're entering the upper courtyard! The one in glasses is the professor, murder for hire. I sense magic. There's a sorcerer among them. Professor, you know the way. Get to it. Professor is wanted in Redania, Temeria, and Kedwin. A real maggot. I don't recognize the sorcerer. Marigold, I'm interested in whether you can disarm Savola. The rest is witch's work. I'll try. They're coming. The Frightener is very dangerous, but it's vulnerable to loud noises. The bell's in the upper courtyard. Exactly. Eskel, Lambert, you'll help me stop the Frightener and the bandits. Leo, stay behind us. Geralt, you open the gate to the upper courtyard. When we're there, Triss can stop Savola and his pet while we prepare to deal with the professor and the unknown mage. I'll figure something out. Let's do this. Bleed them a bit down here before withdrawing. Geralt, follow the wall and break through to the tower where there's a passage to the upper courtyard. Alone? They're just bandits. The one might be infamous. You must open the gate. We'll be waiting. Good luck, Wolf. Tá, cara, parece que sobrou pra gente aqui abrir essa passagem, né, e até aquele courtyard. Vamos ver aqui, follow the minimap. Aqui é indicando como que a gente vai seguir, né, como se a gente se localiza pelas quests. Follow the minimap marker to find the quest object. Beleza. Left click on map icon or press M key to view. Ok. A gente pode apertar simplesmente a letra M aqui. Tá. Esses daqui são bandidos ou são objetivos? São objetivos. Mas antes do objetivo a gente tem que... Opa! Chaining attacks. De combo, né, cara? Chain de combo. Vamos ver aqui. Chain attacks can kill more efficiently. Tá, a gente vai apertar com o left click. Tá, a gente, quando ele se torna um negócio de foguinho, a gente clica na hora certa. Ok. Olha, interessante, cara. Muito interessante, legal. Ah, eles dão um stun. E a gente pode dar um left click. Tudo é left click por enquanto, cara. Attacks can cause front, stun, bleeding pain. Beleza. Então, vamos finalizar o cara, velho. Uou. Não é um The Witcher 3 as finalizações, mas... Olha, acabou a cabeça do cara, velho. What a fuck. Beleza. Bom, a gente tem que se mover ali para aquele objetivo. Deve estar na parte de cima. Vamos lá, Geralt. Opa, tem dois aqui, cara. Opa. Combinho. E finalizado. Você é um cara de boa, né, cara? Opa! Combo!
Uau, cara. Isso aí, cara. Vai perder sua cabeça, amigo. Tá, a gente tem que vir pra cá. Nossa, que minimapa zoadix também, cara. E você, brother? Barry? Opa! Opa! Olha que combo, cara! Esse pulo na velocidade lenta foi fenomenal, cara. Vocês já me viram aqui, né? Já me viram aqui. Ah, eu cliquei, cara. Eu cliquei. Não vem, não. Vai você, então. Eu tô esperto no combinho aqui, ó. Nossa, esse cara é resistente, hein, velho. Olha isso, cara. Ah, tem umas pirotinhas aqui, ó. Nossa, que saudade que dá do Witcher 3 depois de jogar esse aqui, hein, cara. Nossa. Opa! Vamos ver se eu consigo desviar, cara. Não é um desviar, né? Mas também tá. Isso é meu, cara. That's right, that's right. Tem que se mover pra cá agora. Será que a gente dá uma explorada, cara? Esse jogo aqui. Deixa aí nos comentários, cara. O que vocês acham? Esse jogo que tem. Vocês que já jogaram, né? Tem muita exploração. Vale a pena ficar andando por aí. É pause. Olha só, pause no espaço. Será que vale a pena? Será que tem algumas coisas legais pra descobrir? Olha só. Não, isso aqui é. Pensei que tava falando de agora. Também não tem um cara ali. Um cara ali. Vamos pra cima, cara. Vamos pra cima. Dá pra gente quebrar o barrilzinho. Não dá nem pra bater. Não tá em modo de combate, eu acho. Let's go, brothers. Pra gente usar o Fast Style, ou seja, o estilo rápido, para derrotar oponentes ágeis, a gente tem que switch to the style by left clicking on the cat icon by pressing X. Soluço! Ou apertando X. Ah, ok. Esse cara é um ágil, então, né? Opa! Alright, nossa, o cara até caiu. Se a gente apertar X de novo, ele muda? Não, né? E Z. Z ele volta, então. Tá, o outro é o estilo do lobo, é isso? Deixa eu ver. Esse aqui é Strong Style. Ele aumenta o dano. Se a gente apertar no Z. Ou o Fast Style, ele aumenta a chance de acertar oponentes. Ok. I like it. Tem muito disso. Então, os objetivos, por enquanto, estão bem simples, né, cara? Ó, o Strong Attack foi o que a gente já viu aqui, já aprendeu sozinho, cara. Somos muito autodidatas, cara. Que orgulho. Vamos com ele mesmo. Olha só que combo. Violento, cara. Sua sombra deu uma bugada, hein, amigo. Até aqui tem pomba, cara. Tá, apertando to go to active pause mode. Use Active Pause Mode to shift between combat. Ah tá, a gente pode apertar a pausa pra trocar os estilos sem ficar muito pressionado, é isso? É, às vezes pode ser de um bom tamanho, né? Por exemplo, esse aqui é um cara que é assim, então a gente faz assim, beleza. Oh caramba, quero pegar você, cara, olha só como eu fui ninja. Agora vai. Agora vai. Tá, você já foi. Vamos pro Strong aqui. Nossa, você me acertou, hein, cara. Eu consigo defender de alguma forma, será? Nossa. Picotei, hein, cara. Fatio passou aqui, velho. Legal. Dois estilos bacanas. Os estilos parecem das escolas, né, cara? É lobo e felino lá, o gato, escola do lobo. Thundercat, cara. Tá bom. Tá, a gente tem que continuar indo pra lá mesmo. Meu senhor, quanto carinha. A gente vai ter que tomar um pouco de cuidado aqui.
Opa. Through here. Follow me, back to Savola. Engraçado como um jogo, né, uma franquia evolui em coisa de 10 anos, né, cara? Ô, oh, brother, calma aí. Conversando com a galera aqui, pô. Eu perdi, essa eu perdi. Mess with me and die. Mess with me and die. Tá, você já era, cara. A gente não tem mais nada. Tem que continuar indo pra aquele lado. Olha, tem um Seed Cauldron aqui. Nem é pra fazer isso até agora, né? Opa! Tá, você é o cara que a gente tem que mudar pro gatinho. A gente muda, cara, não tem problema. Aqui, ó. Vários combos, cara. Vamos mudar na hora aqui. Opa, eu acho que eu tinha que pegar esse cara aqui primeiro. Arqueiro, né, cara? Arqueiro. Expliquei antes da hora. Vai ser você mesmo por enquanto, cara. Vai. Foi. Now you, archer guy. Let's lay you like a dog. Tá bom, arqueiro. Acho que esse aqui é do cara que é ágil, né? Então, agora a gente pega, cara. Faz sentido, né? O arqueirinho ali, o rangerzinho. Acho que eu errei o combo agora. Opa, fatiou. Cara, eu quero ver o que eu tava fazendo aqui, velho. Opa, vamos ver. Too heavy. Tá, talvez eu tivesse que usar alguma mágica. Por enquanto a gente não aprendeu mágica, então vamos deixar de boa. Oh, caramba, sempre aperto M, espaço pra pular. Vício de qualquer jogo, né, cara? Espaço pra pular. Tá, onde a gente vai agora? Ah, tem que ir lá pra baixo. É, ali mesmo. Tipo de... Ah, não vou ser tão sorry não, amigo. Vem cá, brother. Pô, esse cara tá correndo mesmo. Ah, caramba. Tá, agora você. Não. Eu acho que eu não tô perdendo vida ainda aqui, né, cara? Muito legal a velocidade do... Tá, você acho que é esse aqui que a gente tem que usar. É um cara mais pesadão, mais fortão. Now you, guy. Já era. E é máquina de fatiar, velho. Tá, left click on the winch to open the gate. Tá. Apertar Alt ele dá highlight. Bastante jogo usa isso também, né? A gente não pode usar isso durante combates. Então se a gente apertar aqui. Nossa, tem bastante bandido ali, hein, amigão? A gente consegue ver tudo. O que é esse remains aqui? Pô, eu não tô pegando os itens, hein, velho. Pô, Mizu, você tá jogando RPG e você não tá dando loot no bagulho, cara. Olha isso aqui. Não. Plint. Tá, aqui é pra gente dar um transfer. Muito bom, cara. Bom, vamos lá, né? Vamos abrir aqui essa parada. Miracle you're alive.
You could have told me about the stairs. Lambert and Eskel were supposed to fix them yesterday. We're not masons. No matter. The professor and the other mage must be hiding in the keep. Face the truth, Witchers. They're here to rob you. Triss, child, we have nothing of value. Some good steel snow fox pelts? I mean the laboratory and you know it. Someone wants your famed mutagens. You're jumping to conclusions. Triss may be right. We need to find out what they want. One thing at a time. We shouldn't turn our backs on a strong mage leading a frightener. And you can't let the bandits in the lab. Right as usual, Triss. Geralt, you've dealt with mages. Find out what this one wants. Leo will guide you. Just reconnaissance, or...? No one will be sorry if some of them lose their heads. You'll manage, Wolf. Just remember, Leo's with you. I can handle this. We'll see what's happening inside and be back. Take these potions just in case. Drink the Thunderbolt now and keep Swallow for when you need healing. I'll be able to tell you how they work. We'll make sure no one else gets inside. Triss, stay with us in case Savola has any new ideas. Famosa poção Engolir está aí, né? Engolir, Swallow, do Gwent está aqui, cara. Bom, vamos ver aqui como que funciona a parte de itens. Para acessar os itens, a gente tem que abrir o inventário. Left click, as usual, como sempre. Ou apertar o I, né? O I tradicional, inventário já abre já. Aí a gente dá um right click. Ah, um right click diferentão aí, cara. No Thunderbolt Potion. Olha só, duas cartas que já existem no Gwent, né, cara? Um bagulho que é tradicionalzão. Drag and drop potions, 2-click slot. To create shortcuts. Tá, a gente pode criar uns atalhos também. Para deixar mais rápido o acesso, né, cara? Que legal. Bom, vamos tentar aqui. E a gente quer o Thunderbolt, né? Não, era o Thunderbolt que ele queria agora, certo? No caso é essa aqui. Aumenta dano. Nossa, a gente fica sem dodge e parry. Tá. E esse daqui aumenta a vitality. E onde que a gente coloca? Ah, aqui que é o quick slot. Potion e bones, tá. Mas acho que por enquanto a gente pode arrastar a que a gente vai usar depois aqui. Alright. E esse daqui a gente bebe. Oh, aí sim, hein? Tá, a gente só clicar ali que a gente consegue ver informações. Se a gente der uma pausa aqui, a gente consegue ver, ó. Thunderbolt. Aumenta o dano em 100%. Reduz o dodge e o parry em 50%. Dura 7 horas. Ô, poçãozinha é forte, hein, cara? Nem os elixires do WoW com alquimia dura tanto assim. É, ficou um efeitinho legal aqui, beleza? Let's go, Triss. Opa, eu tô indo pro lugar certo. Vamos ver, M. Gate. Eu acho que a gente tinha que vir aqui, né? Vamos seguir a flechinha que é sucesso, né? Eu acho que a gente tinha que ir pro outro lado da direção, não prestei atenção. Não, é aqui mesmo, eu acho. A gente tá com o novato Liu, né, cara? Consigo falar com você, Liu? Vamos falar. Olha só. Ready, Geralt? Is this your first real fight? No, but I've never killed a man. Stay close. Pegamos um novatão aqui, cara. Será que eu consigo? Pô, eu achei legal do RPG falar, né, cara? So what do these potions do? Thunderbolt is a combat potion. Your body will tense up. Adrenaline will course. Any side effects? Makes it tough to focus on defense. And a hangover. Swallow is a healing potion. Thanks. Muito legal as explicações das poções, cara. Pô, isso aqui vai dar pra falar das cartas das poções depois. Tem um Remains aqui que a gente não tinha pego aquela hora. Ah, o cara tava andando com uma cerveja aqui, cara. Fenomenal. Quero. Deve ter mais, né? Não, ali é Bell. Pera aí. Aquela hora a gente não tocou o... Aqui ele ia deixar o cara... O bichão lá, né, cara? Deixar ele enfraquecido. Talvez a Triss tenha salvado a gente porque a gente não tocou o sino. Que legal, cara. É
ever fought a lobster? No, but I hear the old man killed one some time back. What can we do? I've wanted lobster soup for a while. Não consigo falar com você. Mantis, lobster, Lambert, e o Eskel. Os caras estão tudo aqui, cara. Muito da hora, velho. Catriz, a gente já falou? Não, eles estão tudo conversando. Vamos lá. Let's go, Leo. Somos só nós dois agora, meu brother. Just you and me. I've heard all of Dandelion's ballads about you. Lambert tells me I'll never be as fast as a real Witcher, but I managed to hit him during training today. You beat Lambert? Yeah, we were fencing on the floor pegs when that strange storm came. Lambert looked away, I did a pirouette, hit him right in the gut. He didn't fall, and then he beat me. You'll make a good swordsman yet. I know. Every time Lambert beats me, he says I have potential. É, cara, eu não sei não, mas tenho a impressão de que você não tem tanto potencial assim, não. Veremos. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Nothing. Let's go, Leo. Ah, a gente pode dar um double tap pra naquele modo MOBA. Mas nós não estamos no modo MOBA. Leo, é com você, cara. Não vai morrer aí, cara. Now you, guy. Oh, achei que eu tinha defendido. Oh, caramba. Cara, eu tô viajando. Eu acho que a minha vida eu tô vendo errado no lugar ali, viu, pra ser sincero, cara. Alright. Ah, a gente não tá defendendo tanto por causa da poção, cara. É, a poção, é isso mesmo. Com certeza é isso. Calma aí, Leo. Você até parece que você não gosta de explorar. A gente tá em um fucking RPG, guy. Tá num RPGzinho aqui, tem que dar uma exploradinha, né, cara? Uma exploradinha. Provavelmente a gente vai para lá, né? Let's go then. Tá, combat style, group style. Ó, só. Group style is the most effective. Switch the pressing C. Tá, a gente pode apertar C ou apertar aquele outro modo. Tem que estar em combate. Let's go, guys. Eu já apertei. Tá, eu tenho que bater. Holy fuck. Pera aí, eu tô no group style ou não tô? Tô. É o falcãozão aqui. Pô, parece que tô apanhando. Caramba, cara. Ah, agora parece que fez alguma diferença. Ele bate em todo mundo, é isso? Ah, aqui também tem o combinho. Alright. Nossa, estamos petecando o cara, velho. Que sacanagem. Tá, significa que ele pega mais pessoas. Alright. Vou pegar aqui os remains, né? Orange e Flint. Quero tudo, cara. Give me everything you have. Moedinha sempre, né, cara? Moedinha sempre. Consigo quebrar você? Tem um loot aqui, cara. Muton lag. Dá um restore na vida. Deixa eu ver um negócio, vamos ver aqui. Ok. Ele tá recuperando? 8 minutos. Tá, incrível, tá. Ok. A gente vem pra cozinha aqui, cara, tá fechado. Tem um remains desse cara. Ok. Lugar da hora, cara. Excelente o jogo pra época, hein, velho. Na moral.
Ou não, né? Ou já tem mais um milhão. ok. Loot. Tá. Cara, parece que já deu bastante tempo de jogo, né? Eu não quero deixar as gameplays tão longas, embora a gente vá fazer... Vai ficar pouca coisa, né, por vídeo, na verdade, porque eu jogo bem lento, cara, como vocês podem ver. E eu não pretendo fazer isso no rush, não. Eu quero realmente gravar tudo. Pô, tem bastante coisa na cozinha lá que a gente não conseguiu entrar, hein. Right? Right? Parece que tem uma entrada por trás lá, cara. Vou tentar ver isso aqui só e daí eu vou encerrar o vídeo, galera. Encerrar o vídeo. E aí, Leo? Ah, na verdade era por aqui, né? Eu que tava voltando. Animal. Opa. These stairs lead to the lab. Follow me. The energy you annexed from the Circle of Elements is enough to stop the witches? You tremble, yet you complain Savola would have them all, leaving none for you. Did the sight of a single witcher, White Wolf himself, instill fear? The aforementioned, considered dead, I might add, is a known killer. I'll gladly challenge him. Leo, stand back. Come on, Professor. Time is essential. I wield the power of the Circle of Elements. They are a threat. Back to work. I want the mutagens ready for teleportation in 15 minutes. Our witches shan't trouble us. We're cut off. The stairs are blocked. The magic barrier looks solid. We need Triss. They're robbing us. Geralt, clear the passage upstairs. Use a sign. A sign? The Ard. I can't do it since I broke my fingers training along the gauntlet. Cast the Ard at the debris. I don't remember the signs. Let's go to the Circle of Elements, a source of the power. You need to try to learn the Ard. All right. Eu sou um cara esquecidão mesmo, né? Tudo perdido na memória aqui. Não sei nem fazer meus sinais mesmo. Mas beleza, galera. Vou encerrar isso daqui. Eu pretendo upar vídeo com bastante frequência desse jogo, até pra não ficar, tipo, um ano gravando The Witcher 1, tá ligado? Mas é isso aí, vamos tentar salvar aqui, galera. Tá, dá pra salvar na parte que eu quiser, por isso. Right? Alright. Tem um autosave aqui. É, pode ser no empty slot. Não, pode ser nesse aqui mesmo. Save. Ok. E é isso aí, salvadinho. Encerrado. Game pausado. E até o próximo vídeo. Todos os vídeos eu não vou ficar falando tanto tempo assim pra... Vamos deixar com som, né? Pra me despedir de vocês. Eu vou tentar sempre... Por isso é só, galera, encerro pra não ficar tão longo. Deixem o feedback de vocês. O que vocês estão achando. O que vocês sugerem que eu faça. E é isso, né? Continuando o próximo vídeo, então. Beleza? Como sempre, muito obrigado por assistir, galera. Muita paz e até o próximo vídeo.